Essa caminhonete é uma raridade, confira aí comigo. S10 Executive é uma turbo diesel ano 2006. Vem com câmbio manual, tração 4x4, bancos em couro, pneus 0 km, estribo lateral, capota marítima, protetor de caçamba, longarina de teto, rodas de liga leve e muito mais. Confira agora em nosso site guairacar.com.br ou nos ligue 98040111. Venha!